Imagina uma guirlanda dessa aí na sua casa, gente. O pessoal não vai acreditar, nem você. Onde você encontra produtos diferentes, importados, aonde na Nathalie. O senhor fica o ano inteiro pesquisando, procurando o que há de mais moderno, melhor para você e diferente traz aqui para que você possa conhecer na Nathalie. Com preços ótimos, né, senhor? Você facilita pagamento como? A partir de R$54, 3 vezes no cartão sem juros. E olha só o que você encontra, a árvore que neva, gente, a guirlanda que canta, a árvore que dança. Quer dizer, você vem pra cá, você fica louca, porque você não sabe o que levar. E eu acho que esse ano é um ano diferente, né? Porque é o último do milênio, então você tem que caprichar mesmo na decoração da sua casa, da ceia, da porta, da sua empresa. E aqui você vai encontrar tudo o que você quer e vai encontrar também as árvores de vários tamanhos. E outra coisa, o pessoal aqui, os vendedores, eles são treinados pra te orientar na hora de montar uma árvore. Olha, eu quero um pingente diferente, eu quero uma coisa diferente para colocar na minha árvore. Vem para cá que o pessoal vai indicar direitinho para você. Agora, preço. Vamos falar em preço? Olha aqui, você encontra enfeite para árvore a partir de 90 centavos. É isso, senhor? 99 centavos. Ó, engoli 9, mas 99 centavos é que você encontra. E a gente encerra por aqui para você conhecer mais um pouquinho da Nathalie. É uma loja enorme, não dá tempo de mostrar tudo, tem muita coisa bonita. Venha com tempo. Eles estão de segunda a sábado das 9 às 19, domingo das 11 às 19 horas também. Aonde você encontra? Na rua Estados Unidos 2205, no Jardins, rua Horácio Laffer 323, esquina com a Nova Faria Lima, nos principais shoppings de São Paulo, nos bairros de Moema, Brooklyn, Tatuapé, Moca, Alphaville e Tucuruvi. E você liga para saber onde tem uma Nathalie pertinho de você. Qual é o telefone, senhor? 3064-83-64. Vem aproveitar.